nossa noite do cinema vai ser bem legal. Assim, muito legal mesmo, hein? Eu já tô pegando a minha pipoca e meu suco, hein? Ai, pai, vai que é isso, meu Deus. Ai, ai. Ai, eu vou pegar essa pipoquinha, um suquinho de morango, meu preferido. Suco de laranja, eu prefiro. Ah, eu acho que eu vou pegar só os Cheetos. São Cheetos. Nada rico, irmã. Vem pegar aqui logo essas comidas. Ai, gente, faz pipoca pra mim. Menino, quer que... Tá bom, mamãe. Aqui, vamos botar nossa sua pipoca aqui. Eu vou lá nossa pipoca. Olha, coelhinho aqui também. Coelhinho não, hamster. Ele vai assistir o filme também. Olha aqui, eu vou botar aqui as pipocas. Elisa, você prefere de morango ou de laranja? Que tal morango? Aqui tá bem legal. Nossa, amanheceu chuvosa. Foi mesmo, hein? Que estranho, né? Mas pelo menos vamos comer pipoca. Vamos, gente. Tô esperando o quê aí? Eu quero ver o que filme está passando. Ou já vai começar o filme. Tomara, hein? Vou sentar mais pra cá que eu quero assistir o filme. E marshmallow e Cheetos. Pra nós assistir o filme bem aconchegante. Como que tu sabe? Uau! Uau, filme mexicano. Oh, que legal. Eita! Nossa, vai chover mesmo. Que top! Ai, pra mim a melhor parte é aquela da múmia. Olha só, já vi chegar a paz que eu amo. Ui, nossa, essa parte é melhor. Nossa, bora ver o que tá passando aqui, ó. Na TV, já que acabou os filmes. Uma hora depois, né? Nossa, esse filme, que pena que esse filme é de uma hora. Deixa eu ver, pular de canal, pulou de canal, pula de canal. Mãe, aqui na estação, você viu? Vai chover! Filha, eu tô vendo aqui, bem aqui no meu notebook, tem aqui a negócio. Olha, meu Deus! Meninas, vai cair uma tempestade muito forte. Deixa eu fechar aqui essa porta. Deixa eu fechar essa porta aqui, essa porta aqui, essa porta aqui, essa janela. E a piscina tá chovendo. Bora lá ver! É mesmo! Nossa, que lindo! Será que tem coragem de ir na chuva? Olha aqui, irmã, a sombrinha. Tem como nós ir lá, ó. Olha, que legal! Chuva! Ai, que vento forte que veio! Sai daqui, hein? Chuva, chuva, pode ficar. A gente ainda pode brilhar. Irmã, me ajuda! Ai, garota, que susto! Quase voando! Para de ficar sorrindo de mim! Sai dessa chuva aqui também! Nossa! Agora é sua vez lá! Vai, vai! Ih, também peguei a sombrinha! Deixa eu abrir, tá chovendo aqui mesmo? Tá, meu, tá chovendo até aqui! Que legal, hein? Que legal! Chuva, chuva, pode ficar! A gente ainda... Ai, gente! Ai, ai, ai! Tô quase voando aqui com a sombrinha! Ai, socorro! Viu quem mandou? Menino, sai daí dessa chuva, sai logo! Tá bom, irmã, sua vez. Credo que me livre, que eu não vou. Vai sim. Quero nem ver ela. Vamos ver se o sobrinho não quer abrir. Ai! Finalmente abriu. O que vai acontecer aqui? Parem de sorrir, vocês. Que foi? Vocês também voaram. Ui, eu quero entrar pra dentro de casa. Ai. Ui, prontinho. Nossa, vocês me pagam. Vou comer marshmallow, isso assim. Ei, me espera. Eu também.
Tá, vamos supor que eu sou a professora. Então, vocês têm que me respeitar. Mas você não é a professora, irmã. Ai, menina, isso é besta, só de brincadeira. Tá bom, então vamos lá. Vamos brincar de... Como é que chama? Veneninho. Bora lá. Vamos aqui, vocês dois, a rodada. Quem perder, eu vou. Pode vir na nação. Bomba, bomba, vai. Fecha o olho, irmã. Tá bom. Bomba nesse aqui. Tá, agora eu. Fecha o olho, irmão. Tá bom. Bomba nesse aqui. De baixo. Quer dizer, de cima, sabe? Ai, não tem nenhum, sabe? Deixa eu comer aqui, hein? Eu vou querer... Esse aqui. Bomba! Que mentira, não foi? Eu não peguei bomba nada. Pegou sim. Tá, mas agora é a sua vez. Pega esse aí. Eu acho que eu vou querer esse daqui. Não. Bomba também. Bomba também. Nossa, vocês me pagam, hein? E os últimos dois? Nham, nham. Nham, nham, nham. Vou comer. Vou comer um marshmallow. Eu vou comer também. Eu também vou comer, só que dois, né? Porque eu quero um branco e um rosa. Deixa eu terminar de mexer a comida. Que cheiro bom. Como é que tá fazendo um almoço? Nossa, tá sendo muito rápido. Garota, já se passaram... Mas acordou 8 horas, 8, 9, 10, 11. Minha querida, já se passaram 3 horas, tá? Nós assistimos o filme. Nem percebi. Olha, esses gatinhos, tempo de chuva, eles nem acordam. Que tristeza, hein? O Douglas tá na chuva. Vou pegar ele. Não posso deixar meu cachorrinho na chuva. Douglas, vem pra mamãe. Meu skateboard, ele não pode molhar. Ai. Por isso que eu falo, não deixei as coisas lá fora, hein? Tem que ver o tempo primeiro. Douglas, pode ficar aqui. Vou dormir aqui. Pode dormir, gatinho. Ai, nossa, deixa eu terminar de fazer a comida. O nosso almoço. Esqueci de botar salzinho aqui na carne. E um pouquinho de sal no arroz. Olha aqui no arroz. E olha aqui, eu vou botar um azeitinho aqui na carne. Sabe, também um pouquinho aqui. Vai ficar bem gostoso. Deixa eu mexer aqui agora. Nossa almoço tá feito. Esperar aqui cozinhar. E já vai estar feito. Deixa eu mexer aqui essa carne, hein? Bora comer, terminar de comer marshmallow. Come. Pra ficar fortinho. Olha como Deus nos trata com carinho. Ai, gente. Você tá aqui, filha. Você tá lá na sua cadeirinha. Já vamos esperar. Ai. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero ter gostado. Se gostou, deixa o like. Tchau, um beijo da família. Rose, tchau muito vocês. E até o próximo vídeo. Tchau. Eita, agora eu vou dormir, né? Esse tempinho aqui. Eu acho que vou até lá na cozinha, hein? Porque todo mundo tá aqui. Que legal.